Olá pessoal, eu sou Wesley Stankovics e estamos dando início a mais um programa Saúde e Beleza aqui no Presente. Lembramos que esse programa você pode acompanhar através do nosso site, das nossas redes sociais e também do podcast O Presente. Esse programa tem um oferecimento todo especial de Reuter Natur. Reuter Natur, o lugar onde saúde, sabor e equilíbrio se encontram. Oferecemos castanhas, mel puro e temperos frescos. Tudo selecionado com carinho e colhido na época certa. Produtos que garantem qualidade, nutrição e aquele sabor autêntico que só a natureza pode oferecer. Com nossos encapsulados, cuidamos de você de dentro para fora, proporcionando bem-estar diário e mais disposição para aproveitar o que a vida tem de melhor. Venha nos visitar e descubra o verdadeiro sabor da natureza. A Reuter Natur está localizada na rua 7 de setembro, 694, Centro de Marechal Cândido Rondon. Você pode fazer o seu pedido através do WhatsApp 45-3254-0427 ou acessar as redes sociais Reuter Natur. Como vocês perceberam, esse programa oferecimento Reuter Natur, estou aqui com o André Reuter, ele que é sócio-proprietário da Reuter Natur, para contar um pouco dessa história dessa empresa de muitos anos em Marechal Cândido Rondon e que vem cuidando muito da saúde dos rondonenses e das pessoas da nossa micro-região. Primeiramente, André, prazer receber você aqui nos estúdios O Presente. Prazer, Wesley. Obrigado pelo espaço que vocês estão abrindo, né, para a gente estar aqui falando sobre saúde, né, para todo mundo. Legal. Vamos falar um pouquinho da história da Reuter. Reuter Produtos Naturais, agora mudando o contexto aí, só de nome, né, mas a ideia em si da empresa continua a mesma, né? É, a ideia é a mesma, né? A nossa loja, ela já tem 16 anos no mercado, né? Então, a gente já vem... Meu pai, ele saiu de farmácia também, trabalhou mais de 25 anos, né, em farmácia, né? Então, ele tem um conhecimento bem amplo já, né, de todo esse ramo, né? E ele optou por mudar esse ramo para o ramo de produtos naturais, né? Que daí a gente conseguiu englobar o conhecimento que a gente já tinha de farmácia e ainda trazer uma experiência diferente, né, para o cliente. O cliente busca, às vezes, medicamentos que não venham trazer efeitos colaterais, né, para a pessoa, né? Então, isso daí a gente viu que cada vez mais tinha essa busca, né, desses produtos, e a gente entendeu que seria a hora de começar a investir nesse ramo de atuação, né? Legal. André, fala um pouquinho para a gente o que vocês comercializam hoje dentro da Reuter. Na Reuter hoje a gente tem principalmente os produtos a granéis, né? Que são farinhas, grãos, chás, temos óleos essenciais, aromatizadores, né? Então tem uma... fora os encapsulados, né? Que os encapsulados também é uma linha bem ampla, né? Que é tudo... são suplementos alimentares, produtos para academia, ômega 3, óleo de prímula... Todos esses tipos de produtos, temperos, né? Temperos. Isso aí eu compro muito lá. Essa linha de temperos aí é excelente também. É vasta também a linha de produtos ali que vocês trabalham, né? Só do granel ali são mais de 600 produtos, caramba, pelo menos, ali, né? Só ali, né? Então, de encapsulado, né? Acho que de itens que tem dentro da loja, a gente tem mais de 4 mil hoje. Vocês produzem alguma coisa hoje? A gente fraciona alguns produtos, né? Tem alguns produtos que nem as farinhas de aveia, né? Isso tudo vem de embalagens maiores, né? E a gente acaba fracionando, né? E aí tem alguns que a gente já tem rotulagem própria, né? Então, daí a gente está estudando, né, também para ver se funciona, né? E como entrar nesse mercado, né? Entendi. Mas é algo que a gente também faz. Não, bacana. É uma loja bem completa mesmo, vocês têm que conhecer. E a gente tem uma série aí de 3 programas que nós vamos falar sobre alguns produtos que a Reuter tem para oferecer. E hoje, especificamente, a gente vai falar da farinha da felicidade. O que é essa farinha da felicidade? A farinha da felicidade, ela ganhou bastante relevância, né? Porque teve muitas nutricionistas e médicos que acabaram divulgando ela nas mídias sociais, né? Então, essa divulgação acabou chegando na loja, né? E o que é essa farinha da felicidade? Então, ela é composta por 5 ingredientes, que é a farinha de aveia, a fibra de maçã,
o germe de trigo, o gergelim sem casca e a farinha de banana verde. Então, todas elas são farinhas de cereais e frutas de alto valor agregado, né? E por que consumir essa farinha, assim? Quais os benefícios dela? A farinha da felicidade, como ela tem alto valor agregado nutricional, com o passar dos anos, nosso corpo ele não absorve mais todos esses nutrientes. Então, ele é uma farinha prática, que você consome todo dia e consegue suplementar essa deficiência de nutrientes do nosso corpo, né? Você comentou aí que a farinha ela é composta de várias outras farinhas, digamos assim, ou fibras, enfim, né? E a gente vai falar sobre cada uma delas, vamos começar falando sobre a aveia. Qual que é o papel da aveia dentro da farinha da felicidade? Então, a farinha de aveia dentro da farinha da felicidade, ela vem para agregar junto com os nutrientes dela, em específico com a beta-glucana. A beta-glucana, ela tem... É uma fibra solúvel, né? Que ela vai agir no intestino, ela absorve a gordura, então indiretamente ela ajuda a controlar os níveis de colesterol, né? E ela também tem a função de bem-estar, controlar o sono também, isso também ajuda? Isso, ela também ajuda, né? A beta-glucana, ela tem dois tipos de fontes que você pode adquirir ela, né? Uhum. Uma das fontes é na farinha de aveia, né? Uhum. Essa da farinha de aveia, ela ajuda para controlar os níveis de colesterol no sangue. Já a beta-glucana que a gente encontra, né, em levedo de cerveja, fungos, né? Porque, por exemplo, na fermentação da cerveja, tem a levedura de cerveja que possui beta-glucana. Uhum. Essa beta-glucana, ela é indicada mais para a imunidade, né? Então, é uma característica diferente, né, da beta-glucana quando ela é fermentada. Sim. E a gente falar agora da fibra de maçã. Qual o papel dela também? A fibra de maçã, ela possui... como ela também é de alto valor agregado, né? Ela tem a pectina junto. A pectina também é uma fibra solúvel que vai no intestino e ela se transforma num gel. Esse gel ajuda a regular o intestino e fazer o intestino funcionar certinho, né? Uhum. Então, ele, além de ter todos os nutrientes, vitaminas e minerais junto, né? Ela tem essa fibra pectina que é muito importante, né? E muito boa de ser usada. E também tem o papel de regular inflamações? Isso. A parte de inflamações, quem faz é o ácido málico na fibra de maçã, uhum, né? Então, o ácido málico, ele tem essa função de conseguir inibir inflamações na boca, garganta e no intestino, né? Uhum. Também. Falando de germe de trigo, eu acho que é o mais conhecido, digamos assim, entre o público em geral, né? Eu acho que é o que mais o pessoal conhece, mas que às vezes nem consome tanto, né? Tem isso, né? Porque o germe de trigo, todo mundo consome trigo, mas não o germe de trigo, né? Vai mais para farinha, né? Ou até para o grão, né? Na salada, né? E qual que é o papel dele daí? O papel do germe de trigo, ele é também de alto valor agregado, mas ele é rico em antioxidantes, como a vitamina E, né? Principalmente a vitamina E, né? Então, para as mulheres que querem se cuidar mais no dia a dia, né? A vitamina E é de extrema importância. Ela já tem comprovadamente, né, que ela ajuda na prevenção de câncer de mama, né? Olha aí que bacana. O gergelim. O gergelim sem casca, né? Aqui a gente deu a opção do sem casca, né? Mas tem a opção do gergelim com casca, do gergelim preto também, que tem mais quantidade de cálcio, né? Mas o gergelim sem casca é mais agradável ao paladar, né? O gergelim, ele também é uma ele é a única semente aqui que está no meio da fibra, né? Que você pode comer junto, né? Mas o gergelim, ele também, ele tem alto valor agregado, possui ômega 6 e 9, né, que é extremamente importante, né, para o funcionamento do corpo, né, além de ser fonte de cálcio, magnésio, fósforo, né. Então ele é essencial, né, para quem quer suplementar esses minerais no seu organismo no dia a dia, né. E aí, tanto com casca, sem casca, ele vai ter sempre as mesmas funções
funções, digamos assim? Sim, vai ter as mesmas funções. O que diferencia, por exemplo, é que o sem casca ele não tem a casquinha, né? Uhum. E o com casca vai ter a casquinha, então ele vai ter mais fibras. Ah, né? Entendi. E o gergelim preto ele também vem com casca, mas ele tem uma concentração maior de ferro, né? Ah, bacana. Outra farinha que a gente tem é a farinha de banana verde. Uhum. Essa é diferente. É, essa o pessoal já tinha há um tempo atrás usado mais, né? Mas acabou parando um pouco o desuso dela, assim, né? O que a farinha de banana verde ajuda, é, comprovadamente também, é no, na prevenção de diabetes, né? Então ela consegue controlar os índices glicêmicos, né, do sangue. É, de uma forma bem efetiva, né? E além de ser uma fibra, né? Porque a farinha de banana verde ela é feita da banana verde e triturada com casca, né? Então ela mantém todos esses nutrientes da banana, né? Até da casca, né? Na farinha. E de que forma que ela contribui para a saciedade? A farinha de banana verde ela ajuda a dar mais saciedade porque ela tem dentro da farinha o que eles chamam de amido resistente, né? O amido resistente ele é uma substância que demora mais para ser metabolizada, né? Então esse amido faz com que você tenha uma saciedade por um maior tempo, ajuda no colesterol e ajuda no controle de peso e da diabetes também. Que bacana, André, a gente comentou aí sobre todas essas farinhas, essas fibras que a gente tem dentro da farinha da felicidade, mas de que forma que a gente consegue incluir essa farinha no nosso dia a dia? Então, para você utilizar a farinha da felicidade, né, você compra 100 gramas de cada um desses produtos, né? 100 gramas da farinha de aveia, 100 gramas da fibra de maçã, 100 gramas do germe de trigo, 100 gramas do gergelim, uhum, e 100 gramas da farinha de banana verde. Você pode pegar e numa tigela e misturar todos eles junto. Aí você coloca no potinho, né? Deixa reservado e todo dia você pode consumir 2 colheres de sopa desse produto. Aí da forma como você preferir, né? Você pode misturar num copo de água, num copo de suco, num iogurte ou numa granola, né, que você come todo dia. Pode ser de manhã e pode ser à noite, né? E quais as principais doenças que consegue se prevenir com o consumo dessa farinha? Ele ajuda, né, um dos compostos que tem dentro dessa farinha, por exemplo, é o triptofano, né? O triptofano é um aminoácido, né, precursor da serotonina e da melatonina. Então esses dois ali, eles são a serotonina por si só, ela é um hormônio da felicidade, relacionado com a felicidade, né? Uhum. Então ele regula o humor, regula o bem-estar, a ansiedade, né? E a melatonina, ela ajuda a dormir melhor, né? Sim. Então, regula o sono, regula o ciclo de dia e noite, né, do nosso organismo, né? Então, só por esses ali, você já tem um ganho, né? Porque a gente tem encapsulados específicos só de triptofano, né? E aqui você tem dentro desse produto, né? Sim. De uma forma bem mais em conta, uhum, né? Que isso aqui vai sair baratinho para você conseguir comprar, né? E por que que essa combinação ela acaba tornando a farinha da felicidade um produto tão completo? Ele é completo porque ele consegue juntar em 5 produtos diversos nutrientes para o teu organismo, né? Então você consumindo isso aqui todo dia, e isso é muito importante, de forma constante, né? Todo dia você consumir isso, você consegue suplementar o teu corpo com todas as vitaminas, minerais, esses compostos, né, que são muito importantes, que nem o ácido málico, o triptofano, e isso vai ajudar o corpo, né, a regularizar, né, de uma forma muito mais efetiva, né? Além de que se você faz alguma suplementação, né, você pode fazer, né, em conjunto, né? Uhum. Isso ajuda a acelerar o processo, né? Se a pessoa vem de uma deficiência, né, muito grande, às vezes, desses compostos, né? Mas ela ajuda justamente nisso, né? Tanto que eles falam que ela é um suplemento de dopamina, né, para a pessoa, né? Então ela ajuda, né, em todos esses sentidos, uhum, né? Eu ia comentar contigo, se alguém já faz uso de algum suplemento, whey, creatina, algum outro suplemento,
faz atividade física ou não faz, serve para todo mundo. Bem tranquilo, pode usar junto. Tem gente de, principalmente o pessoal da academia, usa muito a próprio flocos de aveia, né? Uhum. Porque a aveia em si, ela tem muitos compostos, sim, benéficos, né? E ela dá saciedade, ela dá energia, né, para o treino, né? Então ela é fantástica, né? Que bacana. Então falamos aí da farinha da felicidade, um produto aí que você encontra na Reuter Natur. Produto de extrema qualidade e a gente vê os benefícios desse produto também, né, André? Ah, isso aí. E quem quiser conferir para saber como que é, né, a farinha, né, pode passar na loja que as nossas atendentes lá vão atender muito bem vocês. Né? Que legal, ó. Então, nesse programa falamos da farinha da felicidade, um produto que você encontra na Reuter Natur e muitos outros produtos por lá. Eu sou, como sou consumidor dos temperos, também, né? Então também deixo a dica aí dos temperos que você pode encontrar lá na Reuter Natur e muitos outros produtos aí, com certeza. Passe por lá, confira, que o endereço está na sua tela aí também para você conferir tudo isso. André, muito obrigado, tá? Sucesso a toda a equipe aí da Reuter e com certeza a gente volta com mais informação para esse pessoal aí sobre outros produtos que vocês têm lá na empresa. Com certeza, muito obrigado pelo espaço aí de vocês. É isso aí, gente. Muito obrigado a todos vocês que também nos acompanharam durante esse programa. Lembro a todos vocês que esse programa você pode conferir no nosso site, nas nossas redes sociais e também através do nosso podcast do O Presente. Esse programa que teve um oferecimento todo especial de Reuter Natur. Muito obrigado a todos vocês novamente e com certeza fique conosco que aqui você sempre terá a melhor informação. Até a próxima.